mamana wanga a kwini atateka ta yanga a ta teka maclazi ma nga mbilu yanga Mama wa a kwini atateka ta yanga a ta teka mahari ma nga na 21 anos quando ela se viu com o um bebê no colo um ser que dependia totalmente dela percebeu que deveria trabalhar sua própria ressurreição precisava se reinventar precisava se transformar na mulher que aquele momento precisava e tentou de tudo ou pelo menos acha que tentou para quem nunca imaginou empreender <laughs> vendeu carnes roupas até produtos de sex shop Muitas coisas não deram certo. Ou talvez tenham dado para aquele momento. Eram momentos de muita incerteza e vergonha. Como é que uma jovem tão promissora acabou assim? Foi naquele momento que ela vivenciou na pele aquilo que nós sempre cantamos: a rede de apoio feminina. E não só feminina. Porque houve homens também que ajudaram nesse processo de tornar a maternidade mais leve. Porque é possível que a maternidade seja mais leve e até romântica quando homens e mulheres caminham juntos. Voltando ao seu percurso, estava em Maputo, a sentir as consequências da Covid. Quando sua bebê tinha perto de um ano, recebe uma proposta para trabalhar em Cabo Delgado. Escabo delgado, aquela província está arde, não é seguro. As pessoas aconselhavam. E tinham razão. Mas ela só pensava. Se eu já vivo resistência aqui, por que não embarcar nesta aventura? E talvez um dia ela confesse para vocês que pegou as malas para entrar num processo de cura pessoal. Mas claro que sempre vinham perguntas aquelas intrusivas como as boas mães. Não deixam seus filhos para trás quando embarcam para uma aventura. Ou de um outro lado, as boas mães não podem levar seus filhos para ambientes de segurança instável. Ou também, as boas mães não se anulam só por causa de maternidade. Afinal de contas, o que é ser boa mãe? Somos todos os dias cobradas dessa perfeição, ser boas mães, boas esposas. Boas namoradas, boas irmãs, boas amigas, boas irmãs, boas filhas, que acabamos nos esquecendo de sermos boas conosco próprias. A jovem da história, muitas vezes, lá em Cabo Delgado, distante de toda a família e amigos, viu-se na posição fetal, a chorar rios de lágrimas, a tentar perceber o porquê do desequilíbrio da sua vida. Mas também, em Cabo Delgado, tirou várias lições. Se em Maputo as mulheres são criticadas, crucificadas por aventurarem-se à procura de melhores condições de vida, em Cabo Delgado não é diferente. Lá naqueles distritos recônditos, as mulheres também são crucificadas. As mulheres também, todos os dias, devem deixar seus filhos nas suas aldeias, nas suas vilas, e percorrer distâncias para machamas que distam quilômetros e deixam seus filhos com outras mulheres. Foi onde ela aprendeu que é preciso que existam muitas mulheres para trocar uma fralda. Ah, também tirou grandes duas lições. Quando se é mãe, nós aprendemos a ser mais de todas as crianças, e as nossas crianças viram filhas de todas as mães. Bom, a jovem da história sou eu. Eunice da Barca, uma jovem que tem muitas outras dentro de si. E com este pedaço da minha história, eu quero chamar a atenção de outras jovens, mais mulheres, que a maternidade realmente não é fácil. É preciso aconchegarmos-nos a outras mulheres, a outros homens, para fazermos deste processo o mais facilitado possível. Eu não poderia, em momento algum, subir a este palco do TED sem agradecer as grandes mulheres que têm segurado o meu mundo até hoje. Porque no mundo que é projetado para puxar as mulheres para trás, é necessário que nós nos juntemos e façamos o um movimento contrário. Muito obrigada à minha mãe, Lizarda da Barca, uma mulher que eu admiro imenso e a é quem devo minha vida por permitir que eu abrasas e continue a voar. Minha amiga Rijate Brito, Eurídice Assis, Mia Saïd, Carmen Caçoada, Paloma Matusse, Graça Maria e tantas outras mulheres que seguraram o meu mundo e continuam a segurar para que eu possa transcender. E o meu compromisso com estas mulheres que eu citei aqui, as mulheres que seguram o meu mundo, é segurar o mundo de toda e qualquer mulher que cruze meu caminho. Muito obrigada.